O cachorro ali tá ilhado, o cachorro. O cachorro tá ilhado. O cachorro vai embora. Segura, segura, segura. Porra, o cachorrinho. Porra, aí, da lei que pegou, bicho. Puta que merda. Já ia embora pra dentro do córrego, né? Porra, bicho. Segura ele aí pra ele não descer. O Ítalo acabou de salvar o cachorro que já tava descendo no córrego.